Bom, tô terminando de editar meus bloopers. Tá ficando muito bom. Agora eu vou jogar esse jogo. Vai. Preparar. Apontar. Eu consigo. Apontar. Já. Meu Deus, meu teclado tá pegando fogo de tanta força que eu tô fazendo. Corre, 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 corre. Vai, corre. Corre logo. Isso, tá correndo, tá correndo, tá correndo. Isso aí, tá correndo, correndo muito. Meu Deus, tô conseguindo. Eu vou ganhar. Ui, que bom, eu vou ganhar. Ai, não, ele caiu, ele caiu. Sério, ele caiu. Continua. Como que ele cai? Cara. Meu Deus, eu ganhei o último. Faleceu. I review. Game over, game you. Ai, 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 doeu. Ei, King, qual é a da gritaria aí? Eu tô tentando comer meu espaguete. Vou voltar a comer meu espaguete. Bah, tchau. Você me ignorou? O quê? Você tá ignorando Toad? Não, Toad, deixa Não. eu ver o que você tá fazendo aí. Tô vendo meus vídeos de bruxas. A princesa mais bonita. Meu Deus! Eu adoro a princesa mais bonita. Ela é a mais bonita de todas. Isso, eu vou me inscrever. Não, não se inscreve, esse é o canal do King. Está na hora do momento em que eu me inscreverei. Meu Deus! Peraí, eu faço parte do canal. Por isso que está na hora de não se Oh my inscrever. God! Toad! Oi, que foi? Que foi? Tem certeza que isso é uma boa ideia? Ih? Mas sério, eu não tô nem aí. Eu acho que eu vou embora, viu? Tchau. Luigi, Luigi, cadê a moeda? Cadê a moeda? Luigi, sai daqui! Au! Encontrou a moeda. E aí, Toad, tá fazendo o que agora? Por que você voltou pra cá? Você não disse que ia embora? Você falou que ia embora, não ia voltar mais, ia ser muito Tom. diferente. Saruken, compre. Sério? Au! É, pode crer. Old Spice, para você ser um homem. É essa propaganda do Old Spice. Eu espero que você goste deles. Meu Deus, e é isso o mundo que eu vivo? Meu Deus, acho que é, né, Mario? Deve ser isso. Não, John. Essa aí é a Princesa Peach. Meu Deus, não estou entendendo. Cuidado. Tome cuidado. Ela tá apaixonada por você. Por você. Capiu! Goide. Luigi, o que você está fazendo aqui? Meu Deus, o que eu faço agora? Já sei. Estamos aqui no campeonato de ver o Mario pulando. Vamos começar Cala isso. Cala a boca, Toad. Eu vou derrotar o King Bombombe. Começando o Bombombe Battlefield. Bom, esses são seus desafios. Um, dois, três e... Pode começar, Mario. Vai lá. Hora de começar a gravar. Pera, pera, pão. Vamos pera, pera, pão. Pera, pera, pão. Pera, pera, pão. Pera, go easy, pera, go pão. Easy, go easy. Capiu! Tivemos erros nessa programação.
Oh, shit. Bom, teve erro na programação, mas tudo bem, pode ir lá. King Bom Bom. Oh, ui. Oh, mamma mia. Não vá muito longe. Eu estou te esperando aqui. O quê? Como você ousa? Eu esperei horas aqui. E agora você está reclamando? Não, calma, oh, yeah. Calma. Não estou reclamando. Então tá. Eu desafio o Mari. What the? Hein? What the what? Mari, vai lá. É sua vez de arrasar o mundo. Oh yeah! Oh, oh, let's go! Oh yeah! Yeah! Oh, oh. Nada de seu madruga. Tá tendo muita coisa esquisita aqui. Vai logo. Eu tive uma ideia boa. Sabe como é, né, cara? Você viu aquele último vídeo? Uhum. Ficou incrível. É, pode crer. Uhul, adoro essa festa. É muito bom ser irmão do SMG4. Ok. Tá. Ótimo. Agora, ei, eu sou você. Ó. Só que do futuro. Você acha que eu vou cair nessa? Tem certeza que eu vai? Ótimo, mas espera um minuto. Eu vou me matar. Socorro. Meu Deus. Você não vai se matar. Toma cuidado aí. Vai acontecer uma coisa estranha. Vai sair daí logo. Senão você vai se machucar. O que será que tem lá? Lá fora tem perigos ultra megas difíceis de passar. Vamos lá. Você consegue. Ok, Toad. Vou visitar você. Eu sou o King. Ei, King, você chegou! What the what? Olá, King. Feliz inscritos. Mas eu acho que isso não é uma boa ideia. Calma, pessoal. Eu estou dando o meu melhor nesses bloopers. Mas vocês não precisavam fazer isso. Não se preocupa, King. Nós nos preocupamos com você. E nós apoiamos todo o seu trabalho. É muito bom apoiar isso aí trabalho. Mesmo. Mas não acredite que você vai perder. Você é incrível, cara. Ótimo. E também? Eu sou o Joãozinho. Meu Deus, minha cabeça explodiu. Mas enfim. Obrigado, caras. Vocês são os melhores. Mas agora eu tenho que terminar meu blooper. Ele tá falando isso pra sério? Claro. Terminar meu blooper. Yeah! É, esse foi o fim do blooper. E se lembre, não se desinscreva, senão eu chegarei aí. Yeah! Uau! Lelelele, chegou. Buenas tardes,